Esse vídeo vai ser mais um daqueles que procurei na internet, não encontrei. Vou postar pra vocês. Instalar essa lasanha aqui no quadriciclo. Isso aqui eu comprei fora. Não tenho a mínima ideia como é que instala. Vou arriscar lá agora. Tem um manual, né? Tentar pelo manual mesmo. Sai, cachorro! Tem uns adesivinhos aqui. Isso aqui não tem nada a ver, nada a ver. E vamos que vamos. Vamos entender como é que esse trem funciona aqui. Eu acho que ele é desse lado de cá. Não vai cair não, meu filho. Sim, eu acho. É assim mesmo, cachorro perfeitinho. Então, vou ter que furar. Provavelmente, né? Espero que tenha as marcações certinhas. Parece que vai pegar no guidão aqui, mas foi feito pra ele, provavelmente não pega, né? Não, ficou muito perfeito. Aí, ó. Tem umas marcaçãozinhas aqui. Eu tenho que desmontar isso aqui tudo. Mas, vambora. Primeiro é ler o manual de instruções. Aqui a gente tem as borrachinhas de fixação. Tem os enforca-gato também. Os parafusos. Adesivo, acho que são vários, que deve ser em vários idiomas. Tem alguma instrução, não, isso é só um troço de aviso. Nossa bancada tá aqui, goletinha. E bora. Vou começar entendendo aqui como é que desmonta esse painel todo. E deixar gravando no time-lapse aqui. E vamos ver. Eu coloquei em cima, né? Pra ver onde é que mais ou menos sairia os furos. Não sei se vai dar pra ver aí. Eu pensava inicialmente que essas marcas aqui bem grandes, mas não. Esses pontinhos bem pequenininho. Aqui, ó, um. Tem outro aqui, ó, dois. E tem um terceiro aqui, ó, três. É aqui que vai os parafusos. E agora, uma broca nele, né? Mete uma broca ali. Uma broca, deixa ele em cima. Pede broca de 3 mm pra você passar o primeiro buraco. E de 8, o segundo. Começar na de 3. Serrar na tampa com durepox. Tem coragem? Meter uma bronca no bibizinho desse? Zero. Eu tenho. Quem tem dó é violão. Eita porra, tô com dó também. Foi um, mas não tenha feito a marcação errada. Pera aí, tá errado aqui. Não é isso, não, essa sujeira, tá vendo? Que merda. O primeiro eu acho que tá certo. Deixa eu ver. O primeiro tá certo. O segundo é aqui em cima. Como é que eu faço merda? Aqui. Tem uns pontinhos bem simplesinho, velho. 2. Nossa. E terceiro que vai ser rabo de foguete. O terceiro tá meio diagonal. Não vai dar. Terceiro aqui. Pronto. 3 buracos. Vamos ver do outro lado. O outro lado é mais livre e é mais marcado, mais simples de achar. Mas são 3 também. 3 também. Nossa senhora. Vou ser o primeiro que eu coloquei esse dispositivo no canal aqui. Que até agora eu não vi quadriciclo nenhum, não. 1, 2. Nossa, será só em cima do adesivo, velho. 1 tá aqui. 2 tá aqui. O terceiro. Nossa, tá de porta adesivo aqui também. Não tá de porta adesivo. O terceiro. Beleza. Broca nele. Vou pegar esse terceiro aqui primeiro. Que ele é mais difícil. Então. Só em cima do adesivo mesmo. Agora.
último. Aqui. Filé. Eu jurava que esse azul era injetado nessa cor aqui. A cola que vem nesse borrachinha, tem que fixar aqui, que aqui não tem parafuso. Essa cola aqui não serve de nada, que vem dela, né? Aqui que eu pensei a princípio, coloca em cola quente. Só cola quente, porra, cola quente tem mais pouco do mundo. Eu lembrei que eu tinha essas colas de sapateiro, né? Eu passei a colinha de sapateiro aqui, essa aqui, cola adesiva. Passei os borrachinhos, esperar secar. Agora eu vou passar nessa aqui. Vou colar aqui também. Agora, aqui é o momento. Não sei como é que eu liguei esses cabos. Será que eles ficam soltos assim mesmo? Passa aqui por baixo, provavelmente, né? Parece que tem um gás aqui que encaixa aqui certinho. Deixa eu descobrir agora. Deixa eu ver o que eu faço aqui. Eu acho que tá tudo certo. Passei aqui do jeito que manda. Eu não sei o que é esses vinculantezinhos aqui. Mas não tem lugar nenhum pra conectar. Aí lá dentro, naquele negócio branquinho, eu desconectei o que tava original. E ele tem duas conexões. Aí eu conectei um novo, faz ligação nos dois em paralelo. E, claro, liguei os alto-falantes. Então, a ligação tá de acordo com o manual. Vamos ver agora se o trem vai funcionar. Eu acho que não pega fogo. Só manter, ligou. Vou ver o somzão agora. Você tá doido? Esqueci como é que monta essa bagaça aqui agora, tudo solto aqui. Estão os universitários. Fodeu. Eu acho que tá tudo certo como antes. Agora é só pegar os plásticos ali. Enfim, montadinho. Vou falar que você... Ninguém faz tão perfeito, tão bem feito quanto você mesmo pode fazer, viu, cara? Isso aqui ficou profissional demais. Muito bem apertado. Muito bem feito, cara. Agora é juntar a ferramenta. E os lixos. Mas tem que colar adesivo aqui também, né? Vou até descer o quadriciclo. Tinha medo de pegar aqui, ó. É feito mesmo pra cá, cara. Olha. Perfeito, vamos ligar. Sobe dos meus